Revista 53 e eu vim aqui na casa da Wanda pra gente aprender a fazer uma das delícias do Natal, panetone. Fica com a gente. Agora eu coloquei a touca porque a gente vai aprender a fazer panetone pro Natal aqui com a Wanda. Tudo bom? Me conta, desde quando você começou a fazer panetone? Bom, eu comecei esse ano a fazer o panetone, né? Porque sempre tive vontade de fazer, mas nunca tinha tempo, aquela coisa, assim, sempre na correria. Agora eu tô mais por casa, então vamos botar a mão na massa, né? Para fazer os panetone. Então comecei agora, para Natal mesmo, mês passado eu comecei. As pessoas estão gostando, já provaram, já? Já provaram, a família aprovou, né? Então, se a família gostou, o pessoal vai gostar. E o pessoal que está em casa assistindo, dá para começar a fazer panetone para ganhar dinheiro em casa, para fazer um sustento, uma renda extra? Dá para começar. Eu comecei para fazer para casa, né? Mas o pessoal já viu que eu inventei de botar no Face para mostrar para os amigos, né? E já começaram a fazer os pedidos já. Então, estamos fazendo 2 tipos já de panetone, né? Que é o chocotone e o de frutas cristalizadas, que é o tradicional, né? Que bacana. Vamos aprender como é que se faz. Você sabe a história do panetone, de onde que ele surgiu? Não conheço. Não sei da história. Antes de começar a receita, vamos saber da história do panetone. Você aí de casa assiste comigo. Existem várias lendas sobre a origem do panetone. Uma delas diz que o doce foi criado por um padeiro italiano chamado Toni, que trabalhava em Milão por volta do ano de 1500. O jovem, apaixonado pela filha do dono da padaria, teria inventado o pão doce para impressionar o pai da moça. Os fregueses começaram a pedir o pane di Toni e o nome evoluiu para panetone. Bom, então vamos aprender como é que se faz. É muito difícil? Não é muito difícil não. É bem fácil de aprender e vamos começar então, né? Beleza. Botar a mão na massa então. Tá bom. O que a gente faz primeiro? Primeiro, nós vamos pegar... Eu vou fazer aqui para 10 panetones, tá? Então eu pego 300 gramas de farinha de trigo. Vamos pegar o fermento, tá? Eu boto por colher, então eu tenho a medida já 2 colheres de fermento. Tá? Essa é a primeira massa, né? Tá, são 2. São 2 massas, tá? E aí a gente pega 150 gramas de água. Aguinha morna, sabe? Bem morninha assim para dar um... né? É que tá o segredo, não é colocar água gelada, né? Não, água gelada, ela vai dar um choque no fermento, né? E daí corre o risco de não crescer o fermento também, né? Então, tudo tem seu segredinho, né? A gente bota uma água e mexe, tá? Pega um garfo, ó. Essa é a primeira massa que a gente faz. E esse daqui é o segredo para tu ver se o fermento vai crescer. Nessa primeira massa. Tá? Tu faz a primeira massa, ela bem molhadinha assim, ó, pra ver se ela vai crescer. Essa daqui é a primeira massa, ó. Tu vai deixar ela 30 minutos descansando, tá? Pra ela crescer. Bom, passaram-se 30 minutos e aqui... Aqui nós estamos com a massa já crescida, a primeira massa, né? Então, olhando ela assim, deu certo? Deu certo, olha aqui, ó. Ó. Tá bem fofinha. Ela fica bem fofa. Ó. Essa daqui é a primeira massa, então. Tá? Agora nós vamos pro ingrediente da segunda massa em cima dessa daqui. Tá? Então vamos lá. Agora nós viemos com 700 gramas de farinha de trigo. A receita aqui é para 10 panetones, né? De 250 gramas cada. 6 ovos inteiros.
Agora uma colherinha de sal, né? Uma colherinha pequena de sal. Só para dar uma pitadinha, assim, para não ficar só o açúcar. Tá. Agora nós pegamos a massa mix. O que é essa massa mix? Essa massa aqui, ela é o segredo do panetone. Descobrimos o segredo do panetone. Essa massa aqui é que vai dar aquele gostinho bom. Olha. Tá? E ela se encontra nas casas, assim, especializadas de festa, De enfim. festas. Isso, agora vamos para a parte do gostinho bom do panetone, né? Quanto que coloca? Aqui eu tenho 400 gramas, que é o usado para os meus 10 panetones que eu vou fazer. Tá? Então, se tu for fazer um panetone, tu usa uma colher de sopa de massa mix. Porque quanto mais tu botar a massa mix, mais ele dá aquele sabor, sabe? Aquele sabor gostoso mesmo do panetone, ó. É o cheirinho do panetone, gente. A televisão ainda não tem cheirinho, né? Não tem, né? Nossa, é o cheirinho do panetone, tá vindo daqui. É verdade. Aqui nós não usamos luva, assim, para fazer essa massa, porque como ela é uma massa mole, então a luva fica muito contra a mão já para usar ela, né? Vai grudar tudo, né? Vou botar a mão na massa. Tem que botar a mão na massa mesmo, né? Aqui estão todos os ingredientes agora, né? Agora a gente vai acrescentar um pouquinho d'água, tá? E botar a mão na massa agora, tá? Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Um copo de água. Um copo de água, Making spirits bright. vamos lá. Fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to... Ela fica uma massa assim, ó. Quanto mais tu mexer, mais gostoso fica o panetone. Tá? Então tu bate bastante, que nem dos outros, judia bastante da massa. Essa é a nossa massa do panetone, ó. Então, não tem como tu usar luva, né? Não tem. Tem que ser na mão mesmo. Mas na mão é mais gostoso, né? É melhor o contato, né? Pra quem gosta de cozinhar, eu adoro cozinhar. Então, e aqui, então, eu fiz para 10 panetones, de 250 gramas cada. Aí agora, tu racha, reparte no meio, né? A massa. E eu faço metade de frutas cristalizadas e metade de chocotone. Muito bom o chocotone, né? É uma delícia, né? É muito bom. Só que agora é assim, ó. Tu pega... Tem que deixar descansar, não? Não deixa descansar. A gente vai passar ela pra mesa. Tá. Metade pra mesa. Nós vamos montar a mesa com bastante azeite para não grudar. Tá. E para poder misturar a massa, mexer bem a massa e botar os recheios. Pode pegar com a mão mesmo, tá? E espalhar as coisas. Pode botar. Dependendo do recheio, quanto mais, que nem diz os meus filhos, quanto mais recheio, mais gostoso fica, mãe. Então tu taca ali chocolate e fruta cristalizada. Então ele é bastante recheio. Agora aqui nós temos uma forminha de 250 gramas. Onde que compra essas forminhas? Também nas casas de festa. Nas casas de festa também. E ela vai ao forno. E ela vai ao forno. Aí o segredo dessas forminhas, tu pega e bota ela em cima de uma outra forma de inox, né? De alumínio, né? Não bota ela direto no fogo, senão pega fogo, né? Como as forminhas são de papel, né? é papel. Aí tu separou, tá? Separou aos pouquinho a bolinha, conforme é o tamanho do teu panetone. Ó. Bastante óleo nas mãos para não grudar muito. E dentro da forminha. Ali tu deixa ela crescer 2 dedos para sair, que ela estiver saindo, faltando 2 dedos para sair para fora da forminha, leva ao fogo daí, pra assar. Bom, e agora tá pronto o panetone. Tá pronto o panetone, olha aqui, ó. Esse aqui é o de fruta que nós fizemos, né? Então, Mas agora... em cima tá bem enfeitadinho. O que você fez ali? Bem enfeitado. Esse aqui é um açúcar. Um açúcarzinho que a gente compra. Ele vem também, eu também compro ele. A gente derrete ele, mas em banho-maria. Não é botar na panela e
tacar ele no fogo. De banho-maria, tu derrete ele e aí larga por cima, né, do panetone e daí acrescenta as frutas cristalizadas ou o chocotone, né, que é as gotinhas de chocolate por cima, né, da tua preferência daí. Então agora vamos provar, né? Vamos experimentar. Então vamos. Como é bom o panetone, né? É gostoso, né? É o panetone que tu compra, né? Dizendo, eu vou comprar porque é mais gostoso. Não, o de casa é mais gostoso, né? Fica igual comprar, fica bem molhadinho, bem mais molhadinho do que o comprado. Aquela marca famosa e tal. Muito mais gostoso, né? E depois tu fazendo, tu sabe como é que é feito, né? Tem tudo isso. Eu Uma delícia. fazer pra comer. Prefiro eu fazer do que tá comprando. Gosto de fazer, gosto de saber como é que tá, quem tá fazendo, tudo isso, né? Então, Vou dizer, a hora que você cortou ali, eu pensei, talvez tenha ficado seco. Não. Fica molhadinho, fica muito bom. viu? Ai, que bom, então, tá aprovado. Gente, faça em casa, sério, é muito gostoso. Bell,